Entenda seu rim, água e cerveja. Beba corretamente. Você vai ao bar ou a uma festa e bebe uma cerveja. Bebe a segunda cerveja, a terceira e assim por diante. O seu estômago manda uma mensagem para o seu cérebro dizendo: Caracas, velho, o cara tá bebendo muito líquido, tô cheião. Seu estômago e seu cérebro não distinguem que tipo de líquido está sendo ingerido. Ele sabe apenas que é líquido. Quando o cérebro recebe essa mensagem, ele diz: Caraca, o cara tá maluco. E manda a seguinte mensagem para os rins: Meu, filtra o máximo de sangue que você puderes. O cara aí tá maluco e tá bebendo muito líquido. Vamos botar isso tudo para fora. E o rim começa a fazer até hora extra e filtra muito sangue e enche rápido. Daí vem a primeira corrida ao banheiro. Se você notar, esse primeiro xixi é com cor normal, meio amarelado, porque além de água, vem as impurezas do sangue. O rim aliviou a vida do estômago, mas você continua bebendo e o estômago manda outra mensagem para o cérebro: Cara, ele não para, socorro! E o cérebro manda outra mensagem para o rim: Véio, estica a baladeira. Manda ver aí na filtragem. O rim filtra feito um louco. Só que agora, o que ele expulsa não é o álcool. Ele manda para a bexiga apenas água, o líquido precioso do corpo. Por isso que as mijadas seguintes são transparentes, porque é água. E quanto mais você continua bebendo, mais o organismo joga água para fora. E o teor de álcool no organismo aumenta e você fica mais bonitinho. Chega uma hora que você está com teor alcoólico tão alto que seu cérebro desliga você. Essa é a hora que você desmaia, dorme, capota. Ele faz isso porque pensa: Meu, o cara tá afim de se matar, tá bebendo veneno pro corpo. Vou apagar esse doido para ver se assim ele para de beber e a gente tenta expulsar esse álcool do corpo dele. Enquanto você está lá apagado, sem dono, o cérebro dá a seguinte ordem pro sangue: Bicho, apaguei o cara, agora a gente tem que tirar esse veneno do corpo dele. O plano é o seguinte: como a gente está com o nível de água muito baixo, passa em todos os órgãos e tira a água deles, e assim a gente consegue jogar esse veneno fora. O sangue é como se fosse o boy do corpo, e como um boy, ele obedece às ordens direitinho e por isso começa a retirar a água de todos os órgãos. Como o cérebro é constituído de 75% de água, ele é o que mais sofre com essa ordem. E daí vem as terríveis dores de cabeça da ressaca. Então, sei que na hora a gente nem pensa nisso, mas quando forem beber, bebam de meia em meia hora um copo de água. Porque na medida que você mija, já repõe a água. Sabia que tomar água na hora correta maximiza os cuidados no corpo humano? 2 copos de água depois de acordar ajuda a ativar os órgãos internos. 1 copo de água 30 minutos antes de comer ajuda na digestão. 1 copo de água antes de tomar banho ajuda a baixar a pressão sanguínea. 1 copo de água antes de dormir evita ataques do coração. Por favor, dê um like e passe esse vídeo para as pessoas que você estima. Vamos ajudar o máximo de pessoas que a gente puder. Valeu!